uns gárgulas ali. Tem essa caixa aqui, não sei se tem que explodir ela agora. Acho que vai explodir agora, deixa eu ver aqui. Ah, não. Tem uns ratos aqui no chão. Será que pisa no rato aqui? Igual como pisa. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!